Então, a piada hoje é do empresário que ia contratar um piloto para patrocinar, né? Piloto de motocross. Só que o empresário não tinha orelha não, né? Aí tinha 3 pilotos para vaga. Aí ele chamou o primeiro e falou assim, eu tenho um problema, qual que é? Ele falou assim, você não tem orelha não. Ele falou, então ele foi no. Ficou com raiva, foi e desclassificou o cara. Chegou o segundo, falou assim, eu tenho um problema. Aí o segundo foi e falou assim, eu tô vendo, você não tem orelha não, né? Aí desclassificou também. Aí chegou o terceiro falou assim, eu tenho um problema. Aí o terceiro candidato foi e falou assim, você usa lente de contato, né? Ele falou assim, uai, como que você sabe? Ele falou, uai, sem orelha, como que você vai usar óculos?